Gravar pra vocês, porque o tempo tava muito escuro mesmo, tempo de chuva, né? Parece que tava de noite. Comecei a gravar aqui pra vocês e começou a já chover antes de eu gravar, né? Então eu pensei assim, eu vou gravar isso, porque com certeza ali pra Banda da Serra, gente, que é pra cá, tá muito escuro, muito. Porque se a gente tem noção lá, o tempo fecha total, entendeu? E eu queria muito ver, só que tá chovendo. E sim, gente, realmente tá escuro lá por causa do tempo que tá fechado. Todo dia que vai chover uma chuva forte, significa tempo fechado mesmo, né? E só o gato que tá me acompanhando aqui, ó. Só ele e ninguém mais. Minha madrasta vai fazer o cabelo ali. Gente, não sei se vocês estão me vendo aqui no espelho, mas acho que não, né? E eu realmente, assim, de verdade, eu não consigo, assim, dormir com chuva, né, gente? Glória a Deus que tá chovendo de manhã. Eu não quero que chuva de noite, eu não consigo dormir com chuva. Olha, gente, como é que o tempo tá? Tudo fechado. Não sei se dá pra aparecer aqui, ó. Mas tá tudo escuro aqui, ó. Entendeu? E é sobre isso, né? E só o gato que tá me acompanhando. Daí, gatinho. Gente, ele tá imundo, porque ele não é daqui, tá? Ele entra aqui dentro de casa pra pegar ração, essas coisas, e depois ela pra dona dele. Olha, gente, começou a chover mais forte. Essas plantas são tão bonitas, gente. Dá pra tirar a foto nela. Minha madrasta tá lá fazendo cabelo, né? Eu já comecei a salada. Não tá chovendo tanto forte não agora. Mas eu vou abrir aqui o portão pra mostrar só uma metadezinha como é que tá o tempo. Ó. Eu acho que é só uma nuvem passageira. E pra lá não tá escuro não, gente. Não tá. Ai, meu Deus, tá chovendo muito, gente. Tá pegando em mim. O barro forte da chuva, gente, não está ajudando nem um pouco, né? Abelha, os professor macaco russo. Abelha, os professor macaco russo. Russo. E vamos aqui guardar as coisas, né? Pra minha madrasta chegar satisfeita comigo. Calma aí, gente. Voltei, eu vou guardar as coisas pra minha madrasta chegar satisfeita comigo. Vou lavar também, né? Que não é só guardar, não. Xanta, tá me dando susto. Toda hora que ele passa aqui, gente, eu tomo um susto. Ó, vou lavar essas coisas aqui. Vou jogar essas bolachas. Eu vou botar aqui de volta. Vou lavar essas coisas. Não sei se era pra vocês me verem. Eu tô aqui na fila. Hipnotizado, vai hipnotizado. Eu falei que tava bom, mas ainda vai melhorar. Piranha, vai ter que deixar. Tá botando no pano. Ai, caralho, piranha. Gente, se vocês não estiverem me ouvindo é por causa do barulho da chuva, que tá realmente muito forte. Agora tá parando um pouquinho, ó. Aí as gotas, gente, caindo, ó. Cheiro do barro, gente, tá horrível. Tá brotando no plantão pra tirar foto com revó. Vai, cara. Gente, vou postar sem edição, tá bom? Esse vídeo, não tô com vontade de editar esses últimos dias. Ó, relâmpago não, gente. Trovão. Conta aí se é onde você mora. Se chama relâmpago ou trovão, né? Ou travonício. Porque tem muita gente que chama de travanilson, alguma coisa assim. Esqueci. Né? E esses matos aqui, lindo pra caralho. Olha isso, gente, bem verdinho. Lindo, ó. Sem condição, muito lindo. Botei meu celular aqui pra fora, gente. Calma aí, deixa eu botar direito. Agora eu botei, né? Gente, o celular agora tá do lado de fora real. Super. Pista ali, ó.
né? Tá olhando meu celular. A abelha... O Xanão vai lá pra fora, vai. A gente chamou ele de João Teimoso. Então é isso, gente. Qualquer coisa eu vou aqui com vocês, tá? Então, tchau!